tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para gravar um vídeo super legal. Gente, meu avô, ele me deu um secadorzinho e eu vou gravar esse vídeo super fácil. Se inscreve e deixa seu like. Meu avô comprou um secador pra mim e meu cabelo tá molhado, eu lavei porque eu acabei de voltar da minha vizinha que tava brincando lá com a minha amiga, aí eu tava correndo, né? Aí eu senti meu cabelo suado e lavei. Como é tarde, eu vou secar. É um secadorzinho que é pra adolescente, mas ele me deu e eu adoro usar ele. Gente, aí aqui, ó. Aqui, ó. É que é o 0, 1 e o 2. Eu uso um 2 porque meu cabelo é longo, né? Se minha prima vier aqui lavar o cabelo, ela com certeza vai usar e eu vou deixar. E, gente, ele é dobrável, ó. Muito bom. Dá pra levar ele para todos os lugares. Eu tenho muito cuidado. E, gente, o bom é que esse fio é longo. Ó, vou usar aqui. Não sei se vocês já conseguiram ouvir direito. E o ar, gente, daqui sai quente, aqui frio. Ó, é muito longo. Dá pra encostar no guarda-roupa. Ó, aí eu seco. Seco aqui. É muito gostoso. E eu tô fazendo aqui porque se eu posso fazer lá no banheiro, mas vou fazer lá que tá calor, né? Eu vou secar meu cabelo. Ah lá, gente, já ficou cacheado, ó. Já tá secando. E, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!